Olá queridos amigos, estou gravando este vídeo na região de Torotoro, no estado de Potosí, na Bolívia. Um lugar muito importante para a paleontologia. No capítulo 6, somos apresentados a um problema de organização que a igreja cristã tinha. Esse problema foi resolvido com uma convocação feita pelos 12 discípulos à congregação. A solução foi buscada em grupo. Como solução, foi feita a eleição dos sete diáconos. Como consequência, das obras que os diáconos realizavam, Estevão teve que enfrentar vários grupos de pessoas que mentiram sobre ele, acusaram-no de blasfêmia. Ele foi levado ao conselho para ser julgado. Enquanto os cristãos cresciam em número, ficou mais difícil o trabalho para os doze apóstolos. Eles não tinham tempo para incluir todas as necessidades das pessoas para atender as pessoas. Por isso Começaram a ter problemas. Um desses problemas foi que deixaram de cuidar das viúvas na distribuição diária, razão pela qual os 12 convocaram a multidão. Os discípulos perceberam que seu trabalho era a oração e o ministério da palavra, ou seja, a pregação, e que não podiam dedicar o tempo necessário para outras tarefas importantes, como servir aos pobres. Não é nada saudável se envolver em muitos cargos na igreja. Deus deu diferentes dons para cada um servir a Deus em sua área e, assim, também permitirmos que outras pessoas desenvolvam seus dons para servir a Deus. Os doze então fizeram uma proposta à multidão, que consistia em que eles procurassem, entre eles, sete homens de bom testemunho e cheios do Espírito Santo, para que se responsabilizassem do trabalho de servir aos pobres. Enquanto os doze se responsabilizariam pela pregação da palavra. A multidão se agradou da proposta e escolheu os sete diáconos, que posteriormente tiveram as mãos impostas sobre eles. O interessante é que a Bíblia menciona que essa decisão de delegar cargos foi uma bênção, e como consequência, a palavra de Deus se espalhava e o número dos discípulos se multiplicava. Estevão começou a fazer seu trabalho. Isso não significa que ele se dedicava apenas a servir aos pobres, mas que também podia pregar e orar. E é por isso que se diz que ele começou a fazer grandes maravilhas e sinais entre o povo. Muitos pensam que ter um cargo na igreja já é suficiente, que estão cumprindo o que Deus pede, mas isso está errado. Apesar de termos diferentes dons, Todos temos a mesma missão, que é pregar o Evangelho. Como Satanás estava sempre tentando sabotar a missão, algumas pessoas da sinagoga se levantaram para discutir com Estevão. Como eram impotentes diante da sabedoria de Estevão, que vinha de Deus, eles tiveram que subornar algumas pessoas para que mentissem sobre Estevão. Acusando-o de blasfemar contra Moisés e contra Deus. O problema se estendeu e os anciãos e escribas o levaram ao sinédrio. No sinédrio, apresentaram duas testemunhas falsas para acusá-lo. Mas apesar de tudo isso, Estevão estava com Deus, tanto que seu rosto parecia o rosto de um anjo. Deus dá diferentes dons a cada pessoa. Não somos iguais. Ninguém é melhor nem pior. Todos somos importantes. Todos formamos o corpo de Cristo. É por isso que devemos pedir ao Senhor que nos mostre qual é a área em que podemos apoiar a obra de Deus da melhor maneira possível. Assim, a palavra do Senhor se espalhará e o número de discípulos se multiplicará. Pense nisso com carinho. Ótimo dia para você e sua família.